Alimentar-se de forma saudável é a principal preocupação de muitas pessoas. O peixe é um dos alimentos que tem proteínas completas, que são essenciais para uma alimentação balanceada. No Rio Grande do Sul, o consumo do peixe ainda é muito menor se comparado ao da carne vermelha. O consumo do peixe, ele é importantíssimo. Principal, assim, o carro-chefe é a gordura, né? E a proteína. Ele, por ser um alimento de origem animal, né, ele tem proteínas que tem todos os aminoácidos essenciais, né? Então, a gente precisa disso para a subsistência. Outro fator importante, né, de benefício seriam os minerais e vitaminas, né? Uma das iniciativas que ajudam essa economia a girar é o caminhão do peixe. A produção de peixe em microaçudes é uma alternativa de geração de renda para diversos agricultores familiares na região central do estado. E chega direto para a mesa do consumidor. Um peixe sempre mais saudável, mais, né, no ponto para ser consumido. O peixe que saiu da água, em seguida está na mesa do consumidor, né? Aumentar o consumo de peixes é uma questão de mudança de hábitos. Além de adquirir um alimento saudável, ao comprar um produto local, você incentiva o desenvolvimento rural da região. É que o pessoal ainda não está habituado em comer peixe. Eles vão pelo que é mais fácil, por exemplo, vão no mercado, no açougue, comprem carne, acham que é mais rápido até para fazer. A gente não tem uma cultura de comer muito peixe. Eu acho que isso é vinculado a você, desde criança, não ter muito na família. Eu acho que deve haver uma mudança a nível, seja familiar, escolar, para a gente começar a educar as crianças a comer e se acostumar diariamente, porque a recomendação é de 2 a 3 vezes por semana e é de 12 quilos, e atualmente a gente consome 9. Então isso é um fator que deve ser incentivado. É bem melhor para a saúde também, né? Você se sente bem mais leve comendo peixe, né? A gente tem que se acostumar a comer o peixe também, não é só a carne gorda, não.